Policiais da Delegacia de Repressão a Entorpecentes prende homem acusado de falsificar dinheiro em carteiras de habilitação. O acusado foi preso no bairro Tucumã. Ele já vinha sendo investigado há algum tempo pela polícia por envolvimento com o tráfico de droga, ou suposto envolvimento. E o Marilson Maia tem detalhes desse caso. Vamos às imagens, oi, as imagens. Fernando Ferreira Machado, de 20 anos, Edivaldo, foi preso na Avenida Sul, no conjunto Tucumã, pelos policiais da Delegacia de Repressão a Entorpecentes, a DRE. Indiciado em 5 crimes. Agora, pasme você e os nossos telespectadores. O Fernando está sendo acusado por tráfico de drogas, está sendo acusado por falsificação de dinheiro, posse de equipamentos para falsificação de moeda, ou seja, de dinheiro também, falsificação de documentos públicos, porque o Fernando também é acusado de falsificar a conhecida CNH, Carteira Nacional de Habilitação, que ele vendia pelo preço de 50 a 100 reais. E o último indiciamento, a posse irregular de munição, onde ele foi pego com 21 cartuchos de calibre 22. Você observa aqui as conhecidas bala, no popular, claro, e o principal, as falsificações. Esta CNH que você está vendo, Edivaldo, pasme você e os nossos telespectadores, é falsa. Uma perfeição jamais vista em Rio Branco, de uma CNH que passa tranquilamente por qualquer barreira, porque é difícil realmente de identificar que esta CNH é falsa. Agora, além disso, aqui está a prova do crime de falsificação de moeda, de dinheiro, que o Fernando também é acusado de estar cometendo. Porque com esta máquina, a polícia observou que dentro deste computador haviam programas e recursos suficientes para que o Fernando Ferreira Machado, de 20 anos, pudesse cometer estas falsificações. Delegado, tudo começou então com o tráfico. Vocês investigavam a questão do tráfico e chegaram a tudo isso? As investigações iniciaram-se no dia 13 de agosto do ano em curso e tinham como escopo, inicialmente, apurar o tráfico de cocaína. E no decorrer delas, nós descobrimos que, além do crime de tráfico de drogas, Fernando também praticava o crime de falsificação de moeda, falsificação de dinheiro, né? Posse de petrechos para falsificação de moeda, falsificação de documento público, ele estava falsificando CNHs, Carteira Nacional de Habilitação. Que inclusive vendia por 50 a 100 reais? Exatamente, essas carteiras eram vendidas por preços que oscilavam de 50 a 100 reais a unidade. E também descobrimos que ele estava praticando o crime de posse irregular de munição de uso permitido. Portanto, ele está sendo autuado em flagrante e logo mais será encaminhado para a unidade de recuperação social, Dr. Francisco de Oliveira Conte. Agora, delegado, se por um acaso o Fernando Ferreira Machado vier a pegar, no entendimento de um juiz, a pena mínima de todos esses crimes, só a mínima ele deve pegar 13 anos, né? Exatamente. Ele está sendo indiciado criminalmente pelas práticas de 5 crimes e, no caso de condenação, digamos que ele seja penado com a pena mínima por cada crime. O somatório dará aí 13 anos de reclusão. Marilson Maia, para o Gazeta Alerta.